primeiros agentes de saúde receberam as orientações junto com os soldados do Exército. A concentração de uma das ações que aconteceu nesse fim de semana contra o mosquito da dengue foi no ginásio de esportes de Capivari de Baixo. Depois disso, as equipes se dividiram entre alguns pontos da cidade. Nesse monitoramento, por exemplo, vários locais críticos com a possibilidade de proliferação do mosquito foram registrados. Por isso ainda, prevenir é a melhor forma. Nessa etapa, os agentes de saúde vão até as casas das pessoas para explicar os riscos que o mosquito pode trazer. Depois disso, é preciso agir, mas também estar muito bem informado. Estando a população, passando folder, né? E orientando todos para olhar os quintais. Se eles permitem a gente entra, olha, instrui. E estão passando, fechando quadras, passando para orientar todos eles a colaborar, né? Para a gente conseguir fechar a maioria do município, né, do nosso território. Esse monitoramento, feito com o apoio do Exército Brasileiro, aconteceu no sábado em todo o país. Os 295 municípios de Santa Catarina foram convocados a fazer esse tipo de trabalho. Então a gente coordenou a ação com eles. Nós temos aí militares participando dos pequenos grupos aí que estarão espalhados na cidade. Mas junto a esses grupos de militares, nós temos aí agentes de endemias e agentes de saúde. Então a gente faz essa força-tarefa para difundir a informação sobre o mosquito, sobre as formas de combate e a identificação de focos, né? Ainda falando sobre o estado, por aqui foram notificados 1.260 casos de dengue. Desse número, 155 confirmados em laboratório, 422 descartados e 683 estão em fase de investigação. Confirmados, 13% foram transmitidos aqui dentro do estado, 17% são importados e 70% seguem em investigação para descobrir a origem de contaminação. Também foram notificadas 58 pessoas com suspeita de febre do Zika vírus em Santa Catarina. 9% confirmados, 40% descartados e 52% em investigação. Eles têm que entender que agora não tem como, né? A gente tem que se conscientizar e se unir, né? Que é o mais importante, né? Que a gente, estando unido, a gente consegue, né?